So. Meu Deus. É a lata bem Fernando, olha, tudo. É, ficou os dois. Ah. Ficou os dois lá, né? O negócio precisa chover pra dar isso. Uhum. Isso é um curto-circuito que não é franco. Então o sistema de proteção enxerga isso como uma carga, não como um curto-circuito. Olha lá, velho. Na ponta do negócio tá dando até um choque no fogo, ó. Só dá na alta tensão? Fogo assim, sim.
Que a baixa tensão não dá potência o suficiente pra dar fogo desse jeito. Então. Eu vi baixo ali, ó, tá vendo? Tá encostado. Mas o de baixa tensão dá choque do mesmo jeito. E vaza energia, desperdiça energia. Isso aí é um bom desperdíciozinho de energia, viu? E isso pode danificar o fio. Escuta. O arco elétrico é muito quente, ele pode derreter o ponto ali. Thank you.
que é manso? Deixa eu... Ei, menina. Ei, menina. Olha lá, curiosa. Será que ela tá querendo coçar com esse galho? Tá com medinho? Deve ter dado besteira pra essa orelha estragou aqui. Tadinho, né? É. Machucou mesmo a orelha. Ficou sequelado. Uhum. Ele não gosta não, tá vendo a palha? Ele não tá nem aí de milho. Ele tá gostando dessa graminha, hein? É. Só a palha mesmo, né? Não vem. Eu não gosto. Não conheço. Então, vocês não conhecem. Sabugo, eles comem? Sabugo. Aqui, ó. Ele já sentiu o cheiro do cara, ele não agradou, não. Eu não senti. Você deve estar com creme, não. Parece que sim. Ele tá assim. Não, eu tô com creme na. Tadinho. Esse coco é bem esse animal, velho. Que você não fica fácil. Não gostou, não. Ah, tá nem pra gente. Já tá.